Oi, gente, a sexta-feira chegou e o Culturama reuniu algumas dicas para você que não quer ficar parado em casa neste fim de semana. E para começar, tem dica de cinema para garotada. Confira. O longa é uma releitura da clássica lenda de Tarzan, no qual um pequeno garoto órfão é criado na selva e mais tarde tenta se adaptar à vida entre humanos. Na década de 30, Tarzan, aclimatado à vida em Londres em conjunto com sua esposa Jane, é chamado para retornar à selva, onde passou maior parte da sua vida e onde servirá como emissário do Parlamento Britânico. E a diversão não para em São Luís. Quem optar pelos bares e festas vai encontrar uma grande variedade de ritmos e muita animação. Olha só. Nesta sexta-feira, a Galeria 44 Rock Bar recebe a banda Liverpool com um repertório cheio de sucessos de grandes nomes da música internacional como Beatles, Elvis Presley, Elton John e Bee Gees. A balada rock começa às 9h30 da noite. O Bar Atenas no Turu apresenta neste sábado a balada Bistrô, que tem como principal atração a banda Mix in Brasil. Seu repertório estará cheio de ritmos e a balada começa a partir das 9 da noite. A dupla sertaneja Stanley Christian e as bandas Kizueira, Tony Neto, Samba Selma e Japa do Arrocha são as atrações da segunda feijoada solidária da Loja Maçônica em prol do Hospital do Câncer Aldenor Abelo. O evento acontece neste sábado a partir do meio-dia na Loja Maçônica localizada no Bequimão. A cantora Márcia Felipe se apresenta neste sábado em São Luís com um repertório que promete não deixar ninguém parado. O show acontece neste sábado a partir das 10 da noite no Círculo Militar na Avenida Litorânea. Continue enviando a sua sugestão para as redes sociais da TV Guará e tenha o seu evento divulgado aqui no Culturama. Por hoje eu fico por aqui, mas semana que vem eu volto com muito mais. Bianca, é com você no estúdio do Guará News. Que você tá me traindo por aí se divertindo.